Enfrente seus medos. Em Mateus capítulo 14, 23 a 27, Jesus despediu a multidão e retirou-se para orar. Após seu tempo de oração, ele voltou para seus discípulos, mas o barco estava distante. Jesus miraculosamente foi até eles andando sobre o mar. Quando eles o viram, sem perceber que era ele, eles de medo gritaram: "É um fantasma!" Mas Jesus, de pronto, lhes disse no versículo 27: "Coragem, sou eu. Não tenham medo." Somos medrosos. Como os discípulos de Jesus, passamos também por medos reais ou imaginários. Mas o problema básico é quando deixamos que esses medos governem ou travem nossas vidas. Diante deles, devemos escolher viver debaixo da ansiedade que o medo produz ou corajosamente enfrentá-los. Devemos ouvir também a voz de Jesus: "Coragem, sou eu, não tenham medo." Se você não enfrentar seus medos, a tendência natural é que eles cresçam. Cada vez que você cede ao medo, ele fica maior e mais intenso. Por isso, você precisa corajosamente enfrentar com Deus cada um deles. A resposta diante dos medos é nunca recuar ou desistir. É preciso ousado e corajosamente enfrentá-los. O medo comumente não responde de forma lógica. Então, a única chance para vencê-lo é enfrentá-lo com fé no Senhor. O salmista afirmou no Salmo 56:3: "Mas eu, quando estiver com medo, confiarei em ti." Decida, então, dar um passo de fé em direção a Deus. Quando você assim o fizer, ele lhe dará o poder e direção, e o medo acabará. O medo não consegue manter-se diante de uma fé séria e sincera no Senhor. O medo perde seu poder diante de uma fé genuína. O medo some quando corajosamente você resolve confiar somente no Senhor. George MacDonald afirmou: "Uma fé perfeita nos eleva absolutamente acima do medo." Sendo assim, enfrente com Deus cada um de seus medos.